E aí, galerinha do YouTube, mais um gamezinho lançamento Deadpool, show de bola, é nem tão show de bola na verdade, teve algumas coisas que eu não gostei, tipo assim, eu tô tendo que jogar com controle, eu não gosto, porque é o seguinte, o jogo é limitado, cara, tipo, você entra aqui nas configurações, ó, isso aqui pra mim, esse tipo de configuração é na época de Super Nintendo, do Mega Drive, Mega Drive, Super Nintendo, né? Olha aqui pra você ver. Você quer mudar, vamos supor, pra você dar tiro? Hoje em dia, a maioria dos jogos, tipo, você clica e vem no teclado e aperta. Não, você tem que selecionar, cara. Olha lá, você tem que selecionar um por um, ó. Olha que maldição, velho. Muito ruim isso, cara. Muito ruim, não gostei, entendeu? Além disso, ele não aceitou o meu controle USB. Não aceitou. Eu tô tendo que usar o X-Pad. Pra quem não conhece o X-Pad, eu vou mostrar aqui, só um momentinho. Aqui, ó. Este é o X-Pad. Entendeu? Qualquer botão. Ele passa os botões do teclado aqui pro controle, ó. Tá vendo, ó? Ó, eu controlo o mouse, entendeu? Desse jeito, ó. Z, Shift, U, X. E é por aí. Fora isso, eu gostei do jogo. Algumas outras cositas mais. Tipo assim, a inversão aqui, ele pergunta se você quer inverter o controle e tal. Você só inverte o mouse. Só pode inverter o mouse. Só o mouse. Beleza. Então vamos lá. Vamos iniciar o jogo. Então daqui a pouco vocês vão enjoar da minha voz. Pequena descriçãozinha do Deadpool. Extreme Gamers. Sempre vídeos novos. Se inscreva no canal. See my baby. Apartamento dele, né? Muito limpinho o apartamento dele, ele é muito asseado. Uma pequena descrição. Deadpool é um anti-herói da Marvel. Ele é um mercenário com usa alta tecnologia, conhecido pelo seu humor negro. Cara, ele é muito engraçado, viu? Bicho, ele é as piadas muito maldosas, mas muito engraçado. Ele é, na verdade, ele não é um herói, ele é um anti-herói, mas às vezes ele acaba ajudando. Ele é tipo uma paródia do vilão da DC Comics, o Deathstroke, também conhecido como Exterminador, o Mercenário. Outro anti-herói que eu acho bacana, que eles deveriam fazer o jogo dele, deveria ser o Lobo. Lobo é muito bom, cara, os quadrinhos dele. Muito bom. Eu vou mostrar o apartamento dele, porque o jogo lançamento, eu acho que eu devo mostrar tudo. Vocês já perceberam o apartamento dele, como que é limpinho, né? Ele é uma criança. See, once again our explosive personality wins the day. High five! No high fives, we're voices in our head. I've got my top designers banging away on a script right now. As soon as it's ready, we'll send it right over. Script? Deadpool. Vamos lá? This is bullshit. A script? Like some dingus word writer's gonna know better than me how to show how amazing I am. Estourar o saco aí. Amazing is more Spider-Man's thing, really. Yeah, right. What's so amazing about that geek?
W para levantar essa bunda do sofá. Extrasensory perception, genius level intellect, the ability to stick to any surface. Know what else sticks to any surface? Eu joguei até o iníciozinho ali. Só para poder ver os controles, é igual eu falei. Vamos levantar, para de papo. É igual eu falei. Achei muito um jogo muito limitado, cara. Acho que não custava nada eles poderem ter empenhado mais e ter feito um sistema para poder configurar esses botões melhor. Então vamos lá, vamos explorar o apartamento. Vamos lá, televisãozinha. Altas. O cara nem DVD ele não tem, né? Não, nós não vamos ver TV. Vamos ver aqui. No Totó. Totozinho. So, how's the ball looking coming along? Red Rocket, Red Rocket! You just sit tight. Red Rocket. I won't have to é o nome do cachorro. Wonder what's in here. Olha a banheira dele, cara. Olha a banheira. Limpinha, né? Imagina o cheiro que esse cara deve ter. Camisa de poça de mulher pelada na parede. Matar os germes. Vamos ver como é que é isso. Why would anybody want to see that? É, bem feio. Para quem tá afim de conhecer mais a história dele, na descrição eu vou colocar. Eu vou colocar o endereço do Wikipedia sobre ele. Aí vocês vão saber a história completa do Deadpool, quem não conhece. Yeah. There we go. Now we're talking. Eu ainda não tinha visto essa parte do apartamento. Nossa, mas ele é muito feio, velho. You gotta love the ones that make you sweat. Cara, não cago nada. Só um cotocuzinho. Não quero saber de pai. Não vou atender agora. Não tem ninguém em casa. Wonder what's in here. I'm not really hungry, but all right. Já tô familiarizando com o controle. That's right. Now feed me, baby. Nice and. Ah, legal que ele não tira a máscara pra comer, né? Thing through, did I? Come. Never mind. Não parecia que tava tão macio assim. A cozinha dele. Open. All right. Uma marreta do Chapolin. Geladeira. Now what could this be? Beer. Okay, nope. Let's see here. No. Good. Sim, uma cerveja que não vai fazer mal. Saúde, mais um. Cervejas infinitas, olha, sai até um brilhozinho. Legal. Nope. All right, I got it. Now what? Cuidado. Eu não vou atender. Ok. Vou fazer um rango de coke. A propósito, eu também tô tomando. I love the smell of pancakes in the morning. Smells like victory. É, eu acho que eu vou ter que cortar muita coisa do vídeo. Só o iniciozinho que já ficou muito grande. Totozinho. Aqui rola uma lista. Não vou atender agora. Espera. Food coma. Our speech bubbles don't appear above our head when we sleep, right? Conversa do kidding. No. That would be embarrassing. Não, levanta a bunda
I just had this weirdest dream where this person was controlling my every move and... Ah, fuck. Vamos ver o que, que nós vamos ler hoje. Now where did I put my autographed New Mutants issue 98? Huh. Ah, legal. What is this cheap prop? Well, this was clearly made by a junior artist. Estante é fake. Será que tem vizinha pelada aqui? Não, acho que não. Não, não vou atender a porta agora. Olha, tem uma bike. Não deve andar. Let's see what's behind door number one. Quarto do cara. Batuque? Don't make me do this, please. Ele é muito trouxa, long face. Velho. She always looks so surprised to see us. Que rola? Nada. This game só had a shame meter, it'd be full right now. Eu acho que essas vozes são a consciência dele, velho. Eu não sei. Nossa. Vamos ver. Micro. O micro dele tá parecendo you know o meu. The internet? Internet discada. Like vulgar combative and contradictory. Overflowing with perversion and stupidity? Yes and yes. Yes. Ooh, new cispop videos. Favorite! How do I update my status to be wrecked? Another friend request from Ryan? Doesn't this guy ever get the hint? How do I update my status to bored shitless? Muito bom esse cara. How about I show you one of my Deadpool comics? Instead. Ah, se você deixar ele parado no início do jogo. Opa. Que é isso? Ele começa a apresentar umas. Now this is what it's all putz, about. Velho. Look at all this fine weaponry. Podia ter no jogo, hein? Quem sabe? Opa. Inspecionar. Starting to get the feeling that no love was put into my apartment. Ah, é. O negócio que eu não olhei ainda, o telefone. Cadê? Não vamos ver TV. Ah, cerveja. Tá, vai praticar? Tá bom. O rádio do meu avô. Obviously the prop guys never got around to making me an awesome guitar. Outra estante. Não, isso aqui não rola nada. Ligar pra quem? Olha atrás dele, o Wolverine, cara. Esqueci de falar, o Deadpool, ele também tem fator de cura, e o fator de cura dele é mais violento do que o do Wolverine. Apesar de que o fator de cura é um dos fatores que faz ele ter essa personalidade, que destruiu meio que o cérebro dele. Ah, he's so in. Look, Deadpool, I got another call coming in, gotta take it. Não tenho tanto entendimento em inglês, é. O pessoal tá fazendo a tradução do game, mas eu não sei por que ainda estão fazendo, porque pro Xbox já tem ele traduzido. Então é só a pessoa pegar a mesma legenda. Deveria, né? Vamos atender a porta pra gente. Ah, that must be the X-Men delivering my dry cleaner. Pra cacete. Underwear? Are you trying to say underwear? Hello, delivery for Mr. Deadpool. Need your autograph right here, please. No autographs today, pooping pants. You know, at first I wasn't feeling it, but I think I'm getting the hang of this whole let's explore my apartment bit. Tá. Hello, sir. I have a package that... So do I. Yoink! Package!
Shit. As I suspected. Words. Ele é everywhere. Muito trouxa. Lame. We should read some of them. Fine. Scene 1. Cena 1. Dark and stormy night. Deadpool is contracted to kill media mogul Chance White, who is blah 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 blah. Don't need that. Edit that. Ah, crayons. Very classy. Why are we trying to kill what's-his-face? Who cares? I'm making art here. Behold! Not sure the player understands our thinking yet. Hey, player, just go with it. We're about to change your fucking life. Bring the noise! É um treinamentozinho agora. Oh, Quint. Essa parte eu joguei. Does anybody remember how to play? I never read the manual. You can't read. Yes, I can. I only play PC games. Hey, there's some text. Só joga. Jogo player, de PC. Read that shit. Do whatever High Moon says. Tá igual eu, só jogo já jogos de PC. Vamos lá. Sweet. Jump button. Eu espuno. Já fiz. Light attacks. Check. Três vezes. Ué. Heavy attacks. Que é um ataque mais forte. Três vezes é. I command goons to spawn so we can test our mad skills. Spawn. Então vamos spawn. Hey, mix our light and heavy attacks together and see what happens. Can't hurt us while we are teleporting. Can't hit what isn't there, baby. Acaba. Teleporte acaba. You know what's better than not getting hit? Hitting back. O botão D que eles estão dizendo ali é tipo a defesa. Quer ver, ó? Na hora que ele aparece B, eu aperto ele em vez de desaparecer. Ele... Okay, we get it. Buttons do stuff. Let's move on. Um contra-ataque. What did you have in mind? Besides you two schmucks, one crate, please. Opa. É, eu joguei até essa parte. Quase que eu esmurrei o meu PC por causa que não tava conseguindo jogar. As setas, eles não deixam você configurar aqui no Sometimes it's a setup work that'll get botão you Del, End, Page Down, Bounce Page house. Up. Check. Home, certo. Wahoo, banana! Boing, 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 boing. É muito otário. Boing, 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 boing. Deixa de palhaçada e vamos ver o que rola aqui. Boing. Vou virar a câmera. Eu tô acostumando ainda. Hey, we don't take balls.